Fala galera do canal Bora Voar, acionando os motores, olha o poeirão que subiu. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada para você que está aí curtindo vídeos no YouTube. Esse aqui é o canal do Luiz Silva Drone, fazer um voo aqui em mais uma cidade da Chapada Diamantina. Na verdade, não sei se aqui é uma cidade ou se é um distrito. Mas estou em Marcolino Moura, aqui na Chapada Diamantina. Fica aqui entre as cidades de Jussiape e Rio de Contas. Olha as montanhas ao fundo. Por aqui também tem vários picos, algumas estradinhas aí que liga, que dá acesso ao Pico do Itobira e também ao Pico do Barbado. Tá bem seco a região aqui, galera. E Marcolino Moura fica aí a 560 quilômetros da capital Salvador. A população aqui de Marcolino Moura é mais ou menos 5 mil habitantes. O último censo aí é de 2010. Então pode ser que tenha um pouco mais. Muitas plantações. Falam que aqui é a terra das pedras preciosas, mas já ouvi falar também muito que aqui é a terra do requeijão. Dei uma passadinha aqui para conhecer a feira e também já comprei o meu requeijão, tá guardadinho aí. E aqui no Nordeste, o que dá sustância mesmo pro povo é o requeijão com farinha. Logo aí à frente, galera, é a BA-148. Que dá acesso aí à entrada de Marcolino Moura. Desse lado aqui é Marcolino Moura e à direita ali vai para Casa de Telha. Casa de Telha aí é um povoado que tem aqui bem pertinho e vai ser o próximo vídeo aí do canal. BA-148, como vocês podem ver aí, galera. É, tá bem. O asfalto tá bem bonitinho, sem buracos. E essa aí é a rotatória de entrada aí para o povoado de Marcolino Moura. Olha as montanhas ao fundo. Um dos picos mais altos do Nordeste fica nessa região aqui. E eu já vou voltar aqui para mostrar a cidade para vocês. Faltando um letreiro aí, né? Bem-vindo a Marcolino Moura. E melhorarem as placas de entrada ali, que as placas são bem pequenas, quase que eu passei direto. É a segunda vez que eu entro aqui no povoado de Marcolino Moura. As duas vezes foi para comprar requeijão, mas essa eu dei uma voltinha e conheci melhor aí toda a cidade de Marcolino Moura. Olha aquela casinha ali embaixo, galera. Imagina quanta história já não passou por ali, hein? Hoje está só plantação ali, as casinhas parece que estão abandonadas. Vou seguindo aqui, galera, e olha o tamanho da montanha ao fundo, hein? Região aqui da Chapada Diamantina, estou encontrando muito minério. Estou vendo muitas carretas aí pela estrada. E olha que legal a entradinha da cidade. Do lado esquerdo ali também uma casinha bem antiga. Provavelmente aí de séculos atrás. E vamos seguindo aqui para conhecer Marcolino Moura. Hoje é domingo, galera. Tem a feira na Praça Central ali. Vou mostrar para vocês. Bem na entrada da cidade aqui, no comecinho aí do onde tem os comércios, tem esse posto de gasolina aqui. Então quem vier conhecer aqui a região pode ficar sossegado. Que tem gasolina para abastecer. Ali embaixo ali uma D20, Rural e D20, São Mato aqui na região. E olha que lindo essas palmeiras aqui. Essa aqui é a avenida principal aí de entrada da cidade. E logo à frente ali já começa os comércios e as feirinhas. Vocês podem reparar aí que alguma das casas aí tem aquele estilo bem antigo, de casas aí igual Ouro Preto, Pelourinho em Salvador,
Lençóis aí no centro da Chapada Diamantina. Aqui embaixo tem um quiosque. Do lado esquerdo ali é onde eu compro o requeijão. E vamos seguindo aqui, galera. Aqui na região da Chapada Diamantina, uns 5, 6 anos atrás, mais ou menos aí, foi proibido de vender carnes, em feira. E nessa feira aqui eu percebi que tem um pessoal ainda vendendo carne fresca. Diferente, né? Muita agricultura aí. Agricultura aí é daqui da região mesmo. As barraquinhas ali vendendo avoador, requeijão. E aqui fica a igreja central aqui de Marcolino Moura. Igreja Católica Matriz, bem antiga. E olha que legal, galera. Já dei uma voltinha nesse comércio aí, conheci tudo. Muito hospitaleiro, pessoal aqui de Marcolino Moura. Mais uma linda cidade aqui da Chapada Diamantina. Hoje estou gravando aqui com o drone Mavic Air 2. Estou gravando em 4K para vocês. Vou dar um giro aqui e mostrar para vocês a feira. Baixei bastante aqui. Vários pássaros aí fazendo rasante. Tem que tomar bastante cuidado. Galera vendendo melancia ali. As Hilux e Ranger aí, as caminhonetes novas, estão substituindo as antigas D20. Mas ainda encontrei algumas aqui. E também logo aqui embaixo de mim tem uma rural laranja. Daqui a pouco vou tentar mostrar para vocês. Várias lojinhas aí, o pessoal passeando, conversando. Galera ainda aqui ainda usa aquele chapéu na cabeça, porque o sol aqui é muito quente, galera. Eu tô fazendo um vídeo aqui, estou numa sombra. Dificuldade para olhar no celular aqui, porque é muita claridade. O sol aqui é muito quente. Apesar de ter algumas nuvens aí, mas o sol deu uma parecida agora. Vou tentar fazer um zoom out aqui, devagarzinho para não bater nada em nada atrás. Vou seguindo mostrando para vocês por cima Marcolino Moura. Olha a rural que eu falei ali, galera. Toda original, bege bem clara. E agora vocês vão ver aqui por cima a linda Marcolino Moura, rodeada de serras também. Vou tirar aquela fotinha agora, galera. Vai ser um 360 aqui. Daqui a pouco vai ter aquela foto pro Instagram e pro Facebook em 360 graus. Voltando aqui, galera. Olha que linda aí. Essa aí é o centrinho de Marcolino Moura, a feira. E olha ao fundo as montanhas. A cidadezinha fica no meio de um vale. E bem legal. Continuar com o vídeo aí, galera. Colocar um sonzinho. E obrigado a todos que curtem e assistem os vídeos do canal. Não se esqueça aí de dar o like, se inscrever e ativar as notificações para receber o link dos próximos vídeos. Próximo vídeo aí do canal será Casa de Telha, que é um povoado aqui pertinho. Então, continue no vídeo aí. Valeu, galera. Um abraço e até o próximo vídeo.